Fala pessoal, respondendo a enquete, né? Nós temos aqui o cabeçote arrebitador, que ele é tanto para parafusadeira como furadeira, né? Ele aqui tem 3 níveis de arrebite, né? Para fazer a retirada, né? E temos aqui a chave que faz a retirada dos detritos caso precise, né? Para fazer alguma manutenção, né? Nós temos esse daqui com 4 variações de diâmetros para os bicos.